Alô, meus amigos inscritos no canal, esse é acordeão da marca Toda Skinny, artista 4, acordeão leve, 120 baixo, terça e quinta de voz. O acordeão tá disponível para venda, tá? Olha os registros aqui, ó. Bandoneon. Basson, master. Violino. Clarinete, então se você quer comprar um acordeão, quer trocar o seu acordeão, pode me chamar no 45 99 23 3328, só top acordeões de Cascavel no Paraná, venda de acordeão, tá? Para você fazer troca, quer consertar, quer comprar, pode chamar a gente aí, viu? Tem vídeo todo dia no canal. E tem live também quase todo dia, tá? Se inscreva, curta, deixa o joinha e manda pra mim a cidade que você tá assistindo e o estado, tá? Que é muito importante. Aquele abraço, fique com Deus.